esse posto na cabeça, chama a aqui não vai. Eu travar meu microfone aí. Que cabelo é esse? Ma te vai voi abbraccio, mi la voi abbraccio, come va, a la zona c'è mai caio, di la mai caio. Tijeno, počne sam rđe, a tijeno, ajde. Koga pjeva, kome mala čuje?